Sejam todos bem-vindos, bem-vindas ao Palco Iluminado, um dos programas deste canal Arte Agora, que tem inúmeros programas interessantíssimos. Eu sou Bernadette Bruto, adoro um palco e adoro ler. Então, na pandemia, juntando esses dois, saiu Palco Iluminado. Eu trago para vocês aqui, ilumino várias leituras. Então, este ano eu faço o seguinte: além de eu trazer a leitura, eu trago também um outro livro das experiências, reflexões sobre a própria leitura. Desde que nas férias de dezembro eu li o C.S. Lewis, me intriguei, achei interessante fazer esse paralelo. Então, e hoje, o livro do mês é de uma pessoa interessantíssima, uma senhora de 97 anos, a mãe de todas as poetas. E o que eu acho interessante é porque não podia deixar de ser o Dia das Mães, eu trazer essa pessoa longeva, que faz da poesia um caminho da vida dela, tá? E ela também tem muita religiosidade. Por isso, o livro que trouxe para fazer um paralelo da leitura de Raquel Carrilho, a convidada deste mês, foi Entendes o que Lê? Então, nós vamos ter algumas informações desse livro, Entendes o que Lê, que é um guia para entender a Bíblia com auxílio da exegese e da hermenêutica. E o livro do mês, que ela lançou em comemoração aos seus 97 anos, Flor de Espuma. E não é à toa que eu estou aqui da cor do mar, com o anel de concha, é homenageando essa conterrânea de Itamaracá. Ela nasceu em Itamaracá, certo? É, eu não sou conterrânea dela, mas eu admiro aquela praia onde na infância fui muito brincar naquelas areias, naquele mar. E ela é natural lá de Itamaracá. Bom, então, só para a gente conhecer um pouco, certo? Eu acho que a gente tem que começar a falar de Flor de Espuma, falando um pouco do agradecimento que ela faz neste livro, porque aí vocês vão entender o paralelo entre o livro que eu trago e a própria Raquel e este livro dela. Ó Deus Pai, poderoso e eterno, recebe este trabalho feito de dom, do teu imenso amor. Sei que sempre tudo é teu, mas permite ofertá-lo a ti, Senhor. Que seria de mim e de meu livro se não nos encontrássemos com as mercês? Venha prefácio, venham comentários nas orelhas falando. Nos bastidores, meus familiares me apoiando. Obrigada a todos vocês. Pois é, começamos assim o Flor de Espuma no Palco Iluminado. E por que eu trouxe esse guia para entender a Bíblia com auxílio da exegese e da hermenêutica? Porque a Bíblia, além de poético, textos poéticos, como a nossa convidada é uma pessoa de extrema religiosidade, eu achei interessante a gente trazer e fazer esse paralelo. Aqui, os autores, o autor, são dois autores, Gordon F. e Douglas Stuart, eles utilizam essas linguagens para ver se a gente entende ler. Claro que aqui ele está falando da Bíblia, mas o que eu
separei alguns trechos deste livro para vocês entenderem que dá para fazer um paralelo sobre a própria leitura. Então, vamos lá. A primeira parte que eu peguei diz assim: o que pretendemos é aguçar a sensibilidade do leitor quanto aos problemas específicos inerentes a cada gênero, ajudar o leitor a saber por que existem opções diferentes e como fazer julgamentos de bom senso, especialmente habilitar o leitor a discernir entre as boas interpretações e as que não são tão boas, além de saber como elas se formam. Então, vejam que, fazendo um paralelo para as nossas leituras, tem tudo a ver esse discernimento. Teoria da tradução. Veja que interessante. Há dois tipos de opções que os tradutores têm de fazer. Uma é de caráter textual e a outra de caráter linguístico. O primeiro tipo se relaciona à busca por encontrar o que realmente foi registrado no texto original. O segundo tem a ver com a teoria da tradução. Então, é assim que nós lemos muitos livros estrangeiros e, dependendo de quem seja o tradutor, aquele livro é melhor do que o outro. Outro trecho que eu achei interessantíssimo, ainda falando das opções linguísticas. Os dois tipos de escolhas, verbal e gramatical, conduzem aos estudos da tradução em si. O problema diz respeito à transferência de palavras e ideias de uma língua para outra, para entender as várias teorias subjacentes às suas traduções. É preciso familiarizar-se com os seguintes termos técnicos: língua-fonte, língua-alvo, distanciamento histórico e equivalência formal. Não vamos entrar em detalhes, mas estou só alertando para como fazer uma boa leitura. Tradução livre, tentativa de traduzir ideias de uma língua para outra, e com a preocupação menor de usar palavras exatas do original, né? Então, com relação à tradução, quando a gente tiver essa preocupação, quando a gente estiver lendo um livro estrangeiro e a nossa escolha ao adquirir um. E a natureza das narrativas. Ouçam, o que as narrativas são? Narrativas são histórias significativas que recontam os eventos históricos do passado com a intenção de dar sentido e direção a um determinado povo no presente. Claro que ele está aqui se falando, está falando da natureza das narrativas da Bíblia, mas lembre-se que a gente está fazendo um paralelo. E também a gente deve, quando está procedendo uma leitura, fazer um paralelo com a natureza, exatamente que povo é aquele, em que tempo se está dando e que história tem daquela civilização naquele tempo. Vale a pena a gente fazer isso, porque enriquece bastante a nossa leitura. E lendo nas entrelinhas, ouçam só isso. Agora nos voltamos para o livro. No caso aqui, ele informa o livro de Ruth, mas deixem, ampliem mais o horizonte para qualquer livro e vamos ler nas entrelinhas. As entrelinhas, outra narrativa que servirá para ilustrar ainda mais o quanto podemos aprender com o que está implícito na narrativa, coisas que o narrador embute na história que você pode perder na leitura do livro. Então, eu trouxe este livro, Entendes o que lê, o que lês? Achei super interessante, editora Vida Nova, e que, apesar ou também falar, se dedicar a
o entendimento da Bíblia, né, para quem gosta também e quem seja estudioso ou religioso, que goste de acessar, também este livro ajuda a um melhor entendimento da própria Bíblia, fazendo um paralelo para a leitura em geral, para qualquer pessoa também que queira expandir a sua leitura, né? Então, para expandir essa leitura de religiosidade, eu trago esta pessoa, Raquel Carrilho. Raquel Carrilho, que nasceu em Itamaracá, Pernambuco, Brasil. Ela é formada em pedagogia, educação física, ela é poeta, contista, ensaísta. Possui 8 livros publicados: Na Leveza do Sonho, A Sombra do Roseiral, Enquanto a Luz Não Se Apaga, Quando os Ventos Cantam Madrigais, Nas Asas da Recordação, Pelos Caminhos do Ontem, Itamaracá Revivida e Flor de Espuma. Seu livro lançado, e como sabe, sempre eu adoro quando ele vem com as dedicatórias que eu lerei no final, mas eu recebi ele com este bilhetinho amoroso que lerei para vocês no final, tá? Então, ela lançou no ano passado, eu estou falando de muitos eventos que eu pude participar, esse eu não pude. Eu quis adquirir o livro, ela me presenteou ainda com esse textinho que depois eu leio para vocês. Então, que mais que a gente tem para falar da nossa autora? É importante também dizer que ela continua com esse entusiasmo infantil e, apesar do peso da idade, ela utiliza a poesia para continuar os desígnios da sua vida. E isso nos inspira bastante. Então, a gente vai agora ler as apresentações, né? Esse livro ele tem apresentação de Reverdes, um prefácio de Marcos Carneiro Schepa. Então, eu vou ler trechos de cada um deles, para vocês entenderem um pouco sobre esse livro. Então, Reverdes diz o seguinte: ler os versos de Raquel Carrilho é mergulhar nas águas da ilha de Itamaracá, ver a pedra que canta, sentir a água molhar-lhe os pés, caminhar na praia, ouvir as ondas do mar batendo, fazendo marola e cobrindo a areia no seu vai e vem. O sol quente, uma suave brisa marinha bater-lhe no rosto. E à noite, a luz resplandecente surgindo no horizonte avermelhado. E o céu azul repleto de estrelas, quando uma estrela cadente rasga o céu e vai cair longe. Ouve-se o raiar do dia, o chilrear dos pássaros em tamanha revoada. A poesia não se esconde ao cantar em verso seus amores, retratados várias vezes em forma de saudade. E Marcos Schepa, no seu prefácio, conclui assim: a autora contempla o leitor com momentos poéticos de uma viagem soprada pelo saudosismo de seus tempos partidos, que em sua bússola literária singra com destino aos portos Itamaracá, sua linda família, as lindas luas, os rios, mares e marés, as embarcações, as estrelas, a poesia, a sabedoria, os sonhos, as sementes, o amor, o amanhecer, o crepúsculo,
Os Carnavais e a Vida. Mergulhar na leitura deste imenso oceano da poesia de Raquel Carrilho, que nos presenteia com seu livro Flor de Espuma, é sentir a vida sem receio de se afogar nos versos saudosos que pulsam em seu coração. Desejo a todos uma boa leitura. Então, quer preâmbulo melhor do que a apresentação e o prefácio, a apresentação de Reverdes e o prefácio de Marcos Carneiro Sepa? Então, vocês já podem descobrir o valor que tem esse belo livro, e que também tem uma história muito bonita, inclusive, sobre este quadro, que ela vai contar quando chegar o momento da sua apresentação. Vamos, então, saber um pouco mais do seu livro através da própria autora. Vamos escutar agora Raquel Carrilho. Nascida Maria Raquel de Barros Macedo, filha de Cunegundes Emetério Teodoro de Macedo e Desidério de Barros Macedo, no dia 9 de agosto de 1926. Todos nós somos filhos de Itamaracá, pertencente a Igaraçu, pois ainda era, por lei, ligada a Igaraçu. Sou pedagoga pela Colégio da Sagrada Família e formada em Educação Física pela escola do mesmo nome, pois naquela época ainda não havia faculdade. A pedido, trabalhei no Aeroporto dos Guararapes, sob a Secretaria de Menores de Idade. Aos 25 anos, tive o primeiro filho e único, Raul da Silva Fraga Neto. Escreveu para mim evocação. É escutar o que diz a alma, é falar o que fala o coração. Eu vou juntando as minhas ideias em forma de poesias, e quando está em quantidade razoável, eu arranjo procuro um título que me vem à mente e do qual eu gosto e admire, e coloco no meu livro, como foi o caso de Flor de Espuma, porque é uma cena inesquecível para mim. Certa tarde, passeando em uma das praias de Fernando de Noronha, assisti a um fato que até hoje me serve de reflexão. O mar enfurecido rebateu-se numa tulha de pedras, uma espuma tão branca, tão retorcida, que parecia uma flor agradecendo a Deus. Hoje, depois, encontrei numa mobiliária de um amigo um quadro pintado reproduzindo a mesma cena. Perguntei-lhe: está à venda? Não. Custou muito, é sua. Hoje eu tenho na parede da minha sala, com muita satisfação. Agora, eu vou ler uma poesia, porque muita gente se identifica e vem se consultar comigo. Como é parecida a vida. A sua vida segue em frente como um rio até o mar. Risonha aurora nasce pedindo beijos. Na mata silente, o rio deslizava. Senti o desejo do corpo sensualmente nu, que ainda há pouco em suas águas se banhava. Enquanto jogando água para cima, fazia pérolas que se desfaziam em lágrimas. Os lindos seios tocavam, aquela doce visão extasiava. Voltar lentamente não podia. Sua sina era para frente caminhar. Mesmo mal, levava consigo aquele perfume, morrendo de ciúmes da água que ficava atrás. A água jogada para o alto, em brilhantes pérolas se desfazia. Beijá-la e acariciá-la. Era o momento o que mais queria. Mas tinha que seguir em frente. Voltar, lamentavelmente, não podia. Que bela está a noite hoje. A estrela que ela brilha sobre o mar, esperto no coração dos apaixonados. É um instante belíssimo. E só o amor sabe definir.
Eu, amante da lua, escrevi estas palavras. Bailado sensual. Lua sobre todo azul estrelado. Enquanto o vento lhe beija a face, a lua dança ao som do murmúrio do mar. Quando a brina suave desce e era em seu deslumbrante esquece que o dia está para chegar. De repente, surge a aurora. Era toda acanhada a se ver vestida de sol. Cheia de vergonha, fecha as nuvens e só devagar, devagarinho, perdido seu calor alto. Como sempre, a lua está hoje belíssima. A estrela que ela desenhou sobre o mar está divinamente brilhante. Convite ao amor. E que os namorados aproveitem bem. Eu, tão entusiasmada, vivo com este astro e sempre estou fazendo os versinhos, as poesias. Então, eu vou dizer agora uma delas. Bailado sensual. Nua sobre todo azul estrelado, enquanto o vento lhe beija a face, a lua dança ao som do murmúrio do mar. Uma neblina suave desce e ela, em seu deslumbramento, esquece que o dia está para chegar. De repente, surge a aurora. Ela toda acanhada se vê vestida de sol. E cheio de vergonha, fecha as nuvens e só devagar, devagarinho, permite seu calor a afagar. Pois é, gente, que maravilha a gente poder ter Raquel aqui nos ensinando a viver por longos e longos anos e com propósito, com poesia. Obrigada, Raquel, por tudo isso. Eu separei agora uns poemas deste livro, que se vocês se interessarem, procurem junto à autora. E aqui, qualquer coisa, deixem comentários abaixo. Até o pessoal o nosso do canal, o Alexandre, ele pode repassar para Raquel, quem se interessar por Flor de Espuma. Eu acho que é um ensinamento, né? E de uma delicadeza também, como o título mostra. A perenidade que é a nossa existência e que, ao mesmo tempo, tão bela que é. Memórias. Joguei o anzol no fundo do ontem, buscando histórias lá depositadas. Pareceram não tão bonitas, já que por tanto tempo lá ficaram, depois de uma boa limpeza. Agora brilham ao sol. Nas páginas deste livro, revelam toda a beleza. Jamais pensaram tornar a ver a luz do dia, convencidas de que ninguém delas mais se lembraria. Mas qual? Estão brilhando no sol do hoje, encantando os leitores que estão a prosear comigo. Cada qual que se ache melhor que a outra, jurando ocupar o primeiro lugar. Agora que você as conhece, tem a responsabilidade de julgar a autora. Então, ela faz esse prólogo para vocês, então, depois escolherem dessas, qual foi a que vocês mais gostaram. Então, vamos para a Flor de Espuma, dos sargaços da minha praia, das conchas da beira-mar, dos peixes que livres passeiam nas águas limpas de lá e da bela pedra que canta a nostalgia de meu caminhar. As velas brancas enfunadas singram aquele colosso de mar, o sol que dourareia, a lua poesia derramar, o vento com os coqueiros dançando num bailado para lá e para cá. Pinta um quadro de saudade que me leva de emoção a sonhar com o lugar onde apeei. Vindo do céu para cá, minha sempre lembrada e querida
Ilha de Itamaracá. Muito sugestivo também este título. Evocação. Debruçada à janela do passado, vi num gesto de ano novo uma criança lutando contra o sono, esfregando os olhinhos, mas segurando na mão um pirulito gostoso. Vestia timão rosa, enfeitado com fita cirê, sapato verniz de pulseira, cabelo em trança penteado com laços que se desmancharam no vai e vem da brincadeira. O tempo passou, passou. Hoje, aquela loura menina que corria com pirulito na mão é agora esta anciã, sentada na cadeira de balanço, dedilhando o rosário, conta a conta, em oração. E temos também, embora a anciã, acho interessantíssimo essas reflexões para ela, para nós, envelhecermos com dignidade e com sabedoria. Olhe para cá, embora anciã, ainda me entrego ao fulgor do sol nascente, à quebrada do dia por trás da serra, trazendo à noite a lua prateada no céu silente, com estrelas a iluminar a terra. Ainda me entrego ao ver um ninho cheio de vida eclodir, voar, logo mais na florida laranjeira, ouvir o doce e suave trinar. Ainda me deleito ao ver um botão de rosa desabrochar, olhar o céu azul como em oração, bendizer a vida como perfume sutil, seu encantamento que é todo sedução. Ainda me deslumbro com tudo que há de belo no céu, na terra, no mar, glorificando a Deus por não ter chegado ainda à triste hora de parar. Muito interessante. Olha, gente, que maravilha. E aqui ela fala sobre seus 97 anos, divagação pelos 97 anos, a 424.860 dias. Caminham por esta terra de indescritível beleza. Seja sol, seja lua, todos foram de leveza. O trem que me trouxe já apita. 100 anos se aproximam, anunciando o regresso, com pouco sofrer e muito sucesso. Cheguei à beira do rio. Barco não havia para atravessar. Será que a cruz que carrego dela fazendo ponte até lá me levará? Apesar de minha idade, muito sonho ainda carrego. Manhãs cheias de luz e horizontes azuis. Tardes rosas, não nego. Que coisa mais linda que podemos escutar. E para finalizar, eu acho que é o que ela nos traz com sua sabedoria, que é o título deste último poema que leio para vocês. Cada criatura por si só é um universo que se enquadra no espaço onde sábias mãos a colocaram, respeitando do outro opinião, crença, levariam à amistosa convivência num clima de paz e amor. Dentro de nós, se buscarmos, com certeza, iremos encontrar a força criadora, energia renovadora, que sabe o ego subjugar. Para que desperdiçar a vida que já é cansada e sofrida, quando podemos nos transformar, aprender e ensinar, e novos caminhos trilhar? O caminho é muito longo, seguindo o ensinamento do mestre, cuja essência é o perdão. Então, eu termino aqui essa leitura
do livro do mês, de Raquel Carrilho, com muita alegria, emocionada, talvez porque também já esteja nesse caminho do envelhecimento, mas feliz de entender que, como diz aquele antigo ditado, enquanto a vida, há esperança, e Raquel nos traz isso com seu livro Flor de Espuma, o próprio azul do olhar, azul da cor do mar, como cantava o Tim Maia, e acho que tem muito a ver com ela quando diz: mas quem sofre sempre tem que procurar, pelo menos vir achar razão para viver, ter algum motivo para sonhar, ter um sonho todo azul, azul da cor do mar. E assim a gente está aqui apresentando a vocês Flor de Espuma, um poemário devocional até, que muito teve a calhar com Entendes o que Lê, um guia para entender a Bíblia com auxílio da exegese e da hermenêutica. Então, vocês sabem que este livro nunca vai ficar em um canto qualquer, os livros são lidos, nós fazemos uma homenagem a eles e colocamos aqui no nosso palco iluminado. Nós iniciamos o ano e estamos aqui com todos eles. O Amargedon, de Alexandre Santos, Samanta, de Patrícia Gonçalves Tenório, Em Estado de Tristeza Macia, de Lúcia Helena Figueiredo Neto. Foi uma vez, foi um dia, uma história, uma vez, de Cláudia Guerra. E hoje, Flor de Espuma. Lembrem-se, só não esqueçam, num canto qualquer. E aqui, esses livros permanecerão neste altar do palco iluminado. E para encerrar, a cartinha bela que recebi de Raquel, que me diz: festa para uma grande escritora. Dos meus escritos falaste até a profundeza do mar. Leste tudo o que escrevi, dos ventos fortes aos ventos norte, ao arco-íris que se abriu para te ver, ouvir e te sentir. A este grupo se juntou a tartaruga. Também, eu também vi e ouvi, e lhe vou ofertar um dos pedaços do meu casco para uma marrafa lhe mandar fabricar. Não contente de se ver de fora, uma estrela ao grupo se juntou. Vou também oferecer-lhe um dos meus raios para a festa abrilhantar. Quem sabe se comigo ela não dançará? Um tubarão que passava exclamou: festa, eu também quero ir. Não, sim. Sim, eu vou sim. Quero homenagear a grande escritora Bernadette, garanto. Vai sair tudo bem, de verdade? Jure. Se acontecer alguma coisa de ruim, que o senhor arranque todos os dentes de mim. Ah, agora, avante! Boca de forno, forno, tirando bolo, bolo. O senhor mandou dizer que quem primeiro chegar, um grande beijo da maravilhosa escritora irá ganhar. É você que ganha esse beijo com essa sua cartinha carinhosa. Presentes que a gente hoje quase não recebe e que eram tão caros para a gente, uma coisa tão personalizada. Obrigada à nossa convidada deste mês, o seu livro, e vamos escutar aqui seu prefácio. Vamos escutar aqui a sua dedicatória, que eu adoro colecionar livros e dedicatórias. Para você, Bernadette, que tanto promove meus escritos, um grande abraço e votos de prosperidade. 10 de agosto de 2023.
Aqui é o carrinho. Então, gente, aguardem, porque o nosso palco iluminado é assim, cheio de emoções pelas palavras, pela leitura. Espero que vocês continuem por aqui, que temos ainda muita coisa interessante para mostrar durante todo o ano. E se liguem no canal Arte Agora. Se vocês não se inscreveram, se inscrevam. Eu vejo vocês no próximo mês, mas aqui tem muita coisa interessante de se ver. Até o próximo mês.